Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. O céu, destino do homem, desejo meu, sonho de Deus. Para chegar lá, a caminhada é longa, os passos cansados e incertos às vezes atrapalham. Mas a fé, ah, ela é quem não me deixa desistir e ir em frente. Ela e minha mãe Aparecida. Minha mãe Aparecida, dá-me forças para continuar essa caminhada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Minha Nossa Senhora Aparecida, eu quero te consagrar essa caminhada. Ainda dói tudo aquilo pelo que passamos. Tô grávida. Grávida? Se for menino, pode se chamar Mariano, em homenagem ao seu avô. Ao meu avô e à Nossa Senhora. Aí, um bom nome pra nossa menina Aparecida. Sim, vai ser a nossa Cida. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Pai. Obrigado, Nossa Senhora. Então, meu amigo, foi assim que começou a sua história com a mãe Aparecida? Bom, a minha história começou, na verdade, desde menino. Eu me lembro que meu avô Mariano me levando na Basílica. Eu, bem pequeno, criança, nem vela sabia acender ainda. Olha, eu não sei se o senhor sabe, mas aqui o Romeiro não paga comida. Foi uma promessa que eu fiz para a mãe Aparecida, depois que ela me salvou. Quer dizer, ela intercedeu e o Pai atendeu. Obrigado, muito obrigado. A viagem é longa, né? Mas é que eu fico pensando, beira de estrada, alimentando tanto Romeiro. Faz falta, não? De jeito nenhum. A graça que eu alcancei foi muito grande. Acho que nem 100 anos vão ser suficientes para eu retribuir aquilo que eu recebi. E olha que desse banco mesmo que o senhor tá, eu já vi muita gente contar cada história. Nasci num lugar chamado Sete Arroio, onde nasceu no mesmo dia 7 crianças naquele vilarejo lá na roça. Nasci muito doente, eu cabia na palma da mão da minha mãe.
e fui direto para o hospital. Depois de 3 meses, o médico deu alta e disse: leve essa criança, ela não tem mais o que fazer, não há remédio mais que elimine a infecção que está nela, não há aparelho mais que possa prolongar os dias dessa criança. E eu fui para casa, meus pais, na simplicidade, emprestaram um carro lá no interior e saíram do interior do Paraná para o interior de Santa Catarina, no meio do caminho, na divisa do Paraná com Santa Catarina, num lugar chamado Novo Horizonte, onde há uma gruta de Nossa Senhora Aparecida, que se chama Água Doce, perto de uma fonte de água, e ali eu vim a óbito. Era um dia que estava muito frio, eu vim a óbito, e dali até a casa dos meus avós, daria mais umas 4 horas de viagem, estrada de chão, e quando cheguei na casa dos meus avós, a atitude não foi outra. Não tinha mais combustível no carro, botaram o corpo numa carroça, meus avós, e meu pai e minha mãe foram ao hospital na cidade de Concórdia, Hospital Nossa Senhora das Graças, onde a minha avó ajudava sempre as religiosas daquele hospital, rezando o Santo Terço. E havia uma religiosa morena que com ela peregrinava de quarto em quarto e se vestia com o manto de Nossa Senhora Aparecida. Quando essa religiosa veio a falecer, eles continuaram rezando o terço, porque os milagres eram muito que aconteciam através da intercessão de Nossa Senhora Aparecida e também do Santo Terço, que se rezava de leito em leito, de quarto em quarto daquele hospital. Quando eu cheguei lá, naquele hospital, as religiosas conheciam minha avó, logo deram todo o atendimento que precisava, chamaram o médico, assim contava minha avó e meus pais, e o médico veio e diagnosticou que eu estava morto já há mais de 7 horas e que não havia mais o que fazer, deu o atestado de óbito. Dali em diante, o milagre começa a acontecer. Meus pais não tinham como pagar um funeral, então voltaram de carroça para casa para fazer o caixão. Meu avô não podia muito trabalhar na roça, que foi sempre muito doente, então ele trabalhava em casa. Ele era uma espécie de marceneiro, tinha um cipilho, ele pegou umas tabuinhas de costaneira, que era a cobertura de um paiol velho que ele tinha lá, cipilhou aquelas tábuas e fez o caixão. E quando eles chegaram no hospital, a superiora daquele hospital, a irmã, disse: Dona Raquel, o seu neto não está mais aqui, mas Nossa Senhora está com ele no seu manto. Aquela que você tanto clama a sua intercessão, está com ele no seu manto. E levaram a minha avó para desenrolar o manto, tirar o corpo e colocar no caixão. E quando minha avó Raquel abre o manto, diz ela que o mesmo choro que eu dei foi o mesmo choro de quando ela me tirou do ventre da minha mãe. Então eu posso garantir para vocês uma coisa: com Maria nós antecipamos o milagre de Deus na nossa vida. Eu nasci do ventre da minha mãe e eu nasci do manto de Nossa Senhora Aparecida. Cheguei, trouxe um pãozinho quentinho, moreninho, do jeito que você gosta. Tô aqui no quarto, Antônio. Tô descansando um pouco. O que você tá fazendo aí? O que tá acontecendo? Você não é de estar deitada assim? Enjoo? Tô um pouco cansada hoje. Ah, mas a Aparecida tá crescendo. Olha a barriguinha. Eu sei que você não quer saber se é menino, se é menina, mas eu tenho comigo aqui que vai ser a nossa Cidinha. Olha como está crescendo a barriga. Eu fico imaginando nós três lá no santuário, perto da imagem de Nossa Senhora e nosso filho. É, a gente pediu
alcançou a graça, te recebeu, precisamos ir lá agora agradecer, porque a gente agora é uma família completa. É verdade. Você trouxe pão, eu vou fazer um café. Não. Hoje o café é comigo. Já vim pensando nisso. Por minha conta. Descansa mais um pouco. Viajando o ano inteiro, meu amigo. Tudo bom? Tudo bom, como é que tá o senhor? Bom, graças a Deus. Bom. Toma um cafezinho. Ah, quentinho. Obrigado, eu vou aceitar sim, tá? Né? Eu posso colocar a imagem aqui? Põe colocar, por favor, pai. Nossa senhora. Licença, pai. Nossa senhora, parecida. Tá um beleza. Solzinho, mas parece que tá meio friozinho. Não, o sol tá, mas tá esfriando, tá, hein? Tá. O senhor tá indo pra onde? Rapaz, eu tô indo pra São José. E você, pelo jeito, é parecido, hein? Ah, sim, tô indo lá pra... Quer uma carona? Vai chegar? Não, obrigado, de jeito nenhum. Eu não... Enquanto Deus permitir, eu vou... continuar nessa caminhada, eu tenho tanto para agradecer que... Nossa, rapaz, falando a verdade, não vou interromper a sua promessa não, porque eu também, rapaz, eu tenho tanto para agradecer. Imagina. Você imagina essa estrada que eu já vi, que Nossa Senhora já me livrou. Nossa Senhora, rapaz. Você tem quantos anos de caminhoneiro? Já? Rapaz, tem uns 40 anos já, tô aposentando. Nossa. Já, cabeça branca já. Já viu de tudo. Calejado, vi de tudo, cada coisa. Eu vou passar lá também para agradecer. É, levantar um carrinho aqui, ó, miniatura. É milagre do senhor mesmo? Um milagre aconteceu aí comigo, com meus amigos também. Tem muito milagre. Chamou para Nossa Senhora. Olha, parece que coisa que é impossível acontecer e acontece, a graça. Eu sei disso. E eu sou muito devoto à Nossa Senhora de toda a vida, desde que eu me conheço por gente. E tudo eu pego Nossa Senhora. Eu dou um testemunho, foi no final desse ano que passou. Eu tenho um sítio, e eu tava arrumei um amigo meu com um trator para carregar umas pedras para mim, aqui em Chama Cascai, que pega no rio. E tava o motorista no trator e eu mais um outro amigo meu. Carreguei o trator daquela pedra tudo molhada, pedra, areia e água. E eu sentei atrás, e eu outro amigo meu. E subimos o morro, do rio lá dava um quilômetro. Aí subindo, e para chegar no mangueiro meu lá, tem uma subida. E para baixo tem uma grota, que é bem a ladeira. E eu sentei atrás ali, mas como eu tava... Aí o trator tava subindo. Quando deu bem na meia subida lá, escapou o pino da carreta, da gateada do trator. A carreta veio de ré, veio para trás, descendo de sida. E eu, como tinha o teu joelho operado, eu não conseguia pular. Aí eu pensei, falei, pô, já vai ser meu fim hoje, o que vai acontecer comigo? Aí quando o trator desterçou pra ladeira, que é na grota, Eu tentei, não tinha jeito mesmo, eu tentava pular, não consegui. Aí tinha uma cerca, daí o trator quebrou o morão, arrebentou o arame. Aí eu gritei para Nossa Senhora, que me ajudasse naquela hora, que eu não sei o que aconteceu comigo. Daí, quando eu vi, já tinha estourado o morão, tinha estourado a cerca, o trator parou. Eu gritava para Nossa Senhora que parasse o trator. Descemos do trator, eu sentei na beira do barranco, outro amigo meu desceu, chorou muito. E
e fiquei moendo aquele lá, o perigo que eu tava, que eu passei. E Nossa Senhora parou o trator naquela hora. Então Nossa Senhora para mim é tudo. Eu sou devoto da Nossa Senhora. Tudo que eu peço para ela, ela faz. Rapaz, nós falamos tanto aqui, eu falei tanto que eu até esqueci de perguntar para você qual foi a graça que você alcançou. A graça foi bem grande mesmo, né? Foi a maior graça da minha vida, maior alegria da minha vida. Ah, se é a maior alegria, tem família pro meio, é na verdade? Ah, é isso. Olha, até arrupiou aqui, arrupiou aqui. É verdade isso aí. Pelo esse tempo todo de caminhada, o senhor já aprendeu a matar a charada, né? Vai com Deus, muito Nossa obrigado, Senhora. Tenha uma boa viagem, senhor. Vai com Deus, cuidado na estrada aí, cuidado, cuidado. Ah, pode deixar. Vamos com Deus, a gente se encontra lá. Tô Nossa bem Senhora. Protegido. Vai com Deus. Amém. Que Nossa Senhora acompanhe o senhor também, te cubra com seu manto. Eu também. É, foi uma grande graça, sim. A maior graça. Mas às vezes as rosas vêm acompanhadas de espinho. Parar de reclamar, vai. Tem mais a que agradecer. Sentiu? Será que eu tô enganado ou tá vindo um meninão por aí? Pela força de que ele se mexeu? Não sei. É um neném forte, com certeza. Ah, sim. Falar em forte, você foi no médico essa semana, não comentou nada? Tá tudo bem com o bebê? Com ele tá sim. O médico falou que eu tô com anemia. Que é carência de ferro. Bom, mas a anemia a gente vê aí com feijão, couve, bife de fígado. A minha mãe conta que a minha avó colocava prego no meio, né, do cozimento lá para as minhas tias quando estavam grávidas. Isso daí a gente vê, sim. É verdade. O importante é que o bebê tá bem, né? Não, o bebê tá bem, mas a mãe tem que estar forte para amamentar esse bezerrinho, essa bezerrinha que tá vindo aí. Bom, descansa mais um pouco, só não esquece que o pessoal da novena tá quase na hora, tá bem? Aí assim que der você já levanta, se precisar alguma coisa você me chama. Vai indo que eu já vou já. Tá bem. Sobreviver. Cuida bem do meu filho pra mim. Bom dia, meu amor. Bom dia. Como é que tá, senhor? Tudo bem? Graças a Deus, bem. Dormiu bem? As crianças passaram a noite inteira tossindo. Dormi muito bem, seu Gil. Que bom. E não tenho como pagar essa acolhida. E, além de tudo, um cafezão como esse. Ah, imagina. Ainda mais bolo. Eu adoro, dona Regina. É o meu preferido no café da manhã, um bolo. A Regina cozinha muito bem, principalmente para os devotos. Aí ela cozinha melhor ainda. É mesmo. Nossa Senhora alcança muitas graças de Deus para o seu povo. Eu mesmo, ai, quando... Eu mesmo, quando fui Aparecida, perdi a Maria lá. Mas foi Deus e Nossa Senhora quem trouxe ela de volta para mim. Você lembra daquela mulher que o filho foi desenganado pelos médicos? Você lembra. Quando eu tinha 2 meses,
2 para 3 meses de vida, eu ganhei eu fiquei muito doente. Eu ganhei uma infecção intestinal muito grave. Eu simplesmente, eu parei de me alimentar, eu não mamava mais, meu organismo não aceitava mais leite, não aceitava mais água, e eu fiquei toda, fiquei dura, como dizia o médico na época, a menina tá dura, tem que levar para o hospital. Um bebê com 2 meses, sem se alimentar, eu já não respondia mais. E eu tive essa infecção que virou uma infecção generalizada. Em questão de 2 ou 3 dias, eu fui para UTI. E os médicos chamaram meus pais e falaram para eles na época. Esta frase, abre aspas, a menina não passa desta madrugada. Ela não tem chance de sobreviver porque ela está com uma infecção generalizada. E devido, ela está muito fraca, ela não aceita mais, eu estava no soro já. E não me alimentava mais, meu intestino não funcionava. E a minha mãe entrou em desespero, a família toda. E aí o meu pai, ele tinha e tem até hoje, agora muito mais, fé em Nossa Senhora Aparecida. O que ele fez? Ele desceu até a capela do hospital, se ajoelhou em frente à imagem de Nossa Senhora, e prometeu que se eu me salvasse, se eu ficasse bem, ele um dia me levaria até a Basílica de Nossa Senhora Aparecida, no interior de São Paulo. E assim, nós morávamos no interior do Rio Grande do Sul, então era algo muito distante, uma família pobre. Mas um dia ele me levaria até a Basílica de Nossa Senhora Aparecida, no interior de São Paulo. E naquela madrugada, quando todo mundo já esperava que eu não fosse acordar, eu na UTI, desacordada, sem nenhuma reação, eu acordei. E naquela mesma madrugada, o meu pai colocou ao lado da minha cama, no hospital, essa imagem. Ele colocou essa imagem ao lado da minha cama, no hospital, e eu carrego ela comigo há 37 anos e 5 meses, que é a minha idade. E com certeza absoluta, eu fico emocionada porque com certeza absoluta os médicos não tiveram explicação, a família não teve explicação. Foi um milagre de Nossa Senhora Aparecida. Graças a Deus e a Nossa Senhora Aparecida, eu acordei. E o mais interessante, o mais inexplicável, eu acordei e eu fiquei bem. Eu saí dos aparelhos, eu comecei a mamar novamente. E eu comecei a ter um progresso de melhora. Em 2 ou 3 dias eu estava muito bem. É um testemunho verdadeiro da fé do meu pai, da fé da minha mãe, da minha fé, que tudo é possível. Por quê? Eu não sei. Mas algum motivo tem e graças a ela eu estou aqui. Maria, isso aqui é para você. Obrigada. Deus te abençoe, te proteja, Nossa Senhora. Cubra a sua família, seu Gil, com seu manto. Vai com Deus. Sagrado. Dona Regina, muito obrigado pela acolhida, pelo carinho, pelo bolo. Amém. Calma, o tempo de Deus não é o tempo dos homens. Ô, Virgínia! Oi, o que está acontecendo? Oi. E aí, neném está adiantado? Está um pouco adiantado. Já chamou o médico? O médico está vindo. Você está bem? O neném está bem? Ah, vai ser um neném vistoso. Vai ser bonito que nem a mãe. O neném está bem, sim, claro. Eu acho que vai ser uma menina. Ai, menino, menina, não importa. São 10 anos, Virgínia, 10 anos de espera. Graças a Deus. Tá chegando o momento, logo eu tô vendo você amamentando esse bezerrinho, nessa bezerrinha que tá vindo por aí. Ah, Antônio, olha pra mim. Sim.
Eu preciso te falar uma coisa. Fala, Virgínia. Pode falar. Nem sempre as coisas acontecem do jeito que eu tô sonhando. Isso? Por que você tá falando? Eu tô muito doente. Você tá doente? Não, mas gravidez não é doença, Virgínia. O médico falou que pode ser que eu não sobrevivo. Como assim? Desde o início da gravidez. Eu tô muito doente. Virgínia. Naquela época, tudo aquilo que... Tudo bem? Está tudo bem. Eu estava rezando, acabei perdendo noção da hora. Então, a igreja já está fechando. A senhora conhece alguma pousada por aqui? Conheço, tem uma bem pertinho aqui. Mas o senhor parece que está indo para algum lugar, está indo para Aparecida? Estou indo sim. A senhora já foi a Aparecida? Ai, que bom que o senhor está indo para lá. Já fui várias vezes. Sabe, nós tínhamos aqui um padre bem velhinho. Ele costumava fazer peregrinações. A gente ia famílias inteiras, crianças, jovens, adultos. E olha, quanto mais a gente viajava com ele, mais milagres a gente via acontecer por intercessão de Nossa Senhora na vida do povo. Meu pai morava em São José, estava sempre andando sozinho, bateu a perna, fez um pequeno corte na perna dele, no tornozelo. Daí ele começou a passar umas pomadas, indo no médico, tentando fazer aquilo ali cicatrizar. E ela foi só abrindo. Daí eu fui para lá, vi que ele estava ficando feia a perna dele, eu trouxe ele. E chegou em casa, teve os médicos acompanhando em casa, enfermeiro indo, e ele não estava resolvendo, aquilo foi só abrindo. A perna foi abrindo, abrindo cada vez mais. Daí foi fazendo um buraco fundo. Você olhava em volta, quanto mais as pomadas passavam que o pessoal dava, mais aquela casca ia se soltando. Ela ia soltando e ia abrindo. Aí veio o médico, o mais velho de todos, aí ele veio, já veio com uma folha para mim e falou para mim: você vai ter que assinar, porque vai tirar a perna dele. Daí eu falei: não, não vai tirar. Porque ele nunca quis que cortasse, que fizesse alguma coisa assim com ele. Aí eu falei: não, não vai tirar e a gente vamos para casa. Aí todo mundo ficou surpreso, né? Porque eu peguei, já fui vestindo a calça nele, arrumando a roupa dele, e falei: não, vamos embora. A gente não vai acontecer nada com o senhor. E fui embora. Peguei o carro, levei os dois para casa. Cheguei em casa, sentei ele deitado, eu sentei na beirada aqui e falei para ele: amanhã tô indo na Aparecida e vou rezar pro senhor.
Aí ele falou: eu agradeço a Nossa Senhora. Tudo que eu preciso eu peço pra ela. Ela me atende. E eu fui. Cheguei lá e fiz exatamente como ele pediu. Aí viemos embora. Na mesma semana, você olhava aquela palmada que passava, que ia abrindo, aquilo foi fechando. Você olhava em volta, a cicatriz foi, não tem mais cicatriz, aquilo foi fechando, fechando, nem os médicos entendiam. E hoje está com a perna aqui, e não tirou a perna dele, e a cicatriz nem tem, você olha, não vê nada, graças a quem? A Nossa Senhora Aparecida. Teve um tempo que tinha a Maria Aparecida, tinha um padre que acompanhava nós, né? Foi muitos anos. Se você não tiver a Nossa Senhora, é como se você não tem nada. Porque a Nossa Senhora é tudo na vida da gente. Mas o senhor está bem mesmo? Não, é que eu estou com um pouco de sono, sonolento. Mas haveria possibilidade de eu confessar ainda hoje? Olha, não vai ter como confessar hoje. O padre já foi embora, agora só amanhã. Tá bem, me desculpe. Oh, graças a Deus. Ô, padre, eu estava mesmo precisando falar com o senhor. Quer precisar de alguma coisa, meu filho? Eu estou precisando me confessar. É possível? É possível. Vamos chegar até ali, por favor. Deus lhe pague, padre. O coração de Deus está sempre aberto para nós, atentos também às nossas necessidades. Vamos lá. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Algum problema? Virgínia. Eu sei, doutor. Vamos aguardar. Vamos aguardar. Mamãe, vem cá, vem. Doutor. Fique calmo agora, senhor Antônio. Eu sei, senhor. Calma. Tenha paciência. Pode falar. Calma, senhor. A melhor coisa agora é o senhor ficar calmo. Tenta ficar calmo. Foi a primeira gravidez da Carla. A gente tinha uma expectativa muito grande, era o primeiro neto de ambos os lados. E aquela festa. De repente, no exame de 12 semanas, o exame morfológico que foi feito, tudo que podia dar errado no exame deu. Fêmur curto, tíbia curta, translucência nucal extremamente aumentada, diversas deficiências, problema de cromossomo, tudo. O médico me ligou
e falou assim para mim: olha, João Paulo, reze muito, porque a chance é mínima de vida, a criança tem diversas síndromes. É que quando a gente recebeu a notícia, né, de que tava tudo dando errado, a gente ficou sem chão, a gente não sabia o que fazer. Né? A gente foi procurar quem podia nos ajudar, que era a médica que acompanhava a gravidez. Ela falou pra gente que não tinha solução. A gente não tinha o hábito de rezar o terço. A gente começou todos os dias, às 6 horas da tarde, a rezar o terço. E era uma coisa assim, que a gente não tinha uma saída, porque não tinha nenhum homem, ninguém para mostrar pra gente um caminho. Então a gente foi procurar Deus, foi procurar Nossa Senhora Aparecida, que foi nosso companheiro em todos os momentos. Então se a gente tivesse levado em consideração aquilo e não acreditasse na vida em si, obviamente ele não estaria aqui hoje. A médica falou pra gente assim: não existe isso. Escrever. Uma criança que é mal formada não tem como ela se formar depois de um tempo. E escreveu no laudo: isso não existe. Isso não existe. Nessa missa, então, teve um momento de oração em que o padre disse assim que naquela igreja tinha uma mãe que estava lutando pelo filho. E que essa mãe ficasse tranquila, porque Deus está reconstruindo essa criança. E aquilo que ele falou tocou profundamente a gente. Ele tem uma afinidade muito grande com Nossa Senhora, é impressionante. Tanta explicação, o que aconteceu com ele, com a gente em si, foi intervenção divina e como grande intercessora Nossa Senhora Aparecida. Importante para nós é saber se você gostou do passeio, se você achou que valeu a pena, porque estar aqui realmente é ter um encontro com Nossa Senhora, né? Navegar aqui pelas águas do Rio Paraíba, onde ela foi, a imagem foi encontrada, realmente é reencontrar com Nossa Senhora. Ah, eu gostei muito, seu Silvio. E é verdade mesmo. Quem me dera poder ter essa imagem que foi encontrada em meus braços, assim como eu estou carregando essa imagem, com certeza eu iria receber muitas graças. Na verdade, eu só preciso de uma graça, né? Mas eu acho que já está na hora de eu começar a aceitar que nem sempre as coisas acontecem como a gente sonha, seu Silvio. É, nem sempre é da maneira que a gente imagina, que a gente gostaria que fosse. Mas quando a gente pede com fé e se coloca nas mãos de Deus, principalmente quando você pede para Nossa Senhora, com certeza as nossas súplicas em suas mãos são elevadas até Deus. Você pode ter certeza que o seu milagre pode acontecer. E eu vou te contar uma coisa. Eu já trabalho aqui no passeio de balsa aqui na Rio Santo Turismo há 9 anos. E no meu início aqui, as pessoas, durante os passeios, né, as pessoas sempre me pediam que gostariam de levar água do rio, né? E como de fato elas levam, né, para aspergirem suas casas, enfim. E eu então dizia para as pessoas: gente, que bobagem, né? As águas que encontraram em mar já passaram por aqui faz quantos anos, né? Então. Era esse o meu modo de pensar, não é? Dentro disso, acho que existia até uma incredulidade. Mas o tempo foi passando, eu fui convivendo com isso, com as histórias que as pessoas contavam, não é? Com os relatos. Muita gente que levou água daqui voltava para contar a história depois. E eu, uma certa época, eu fui acometido de um mal nos olhos. Minhas vistas ardiam, coçavam demais, me incomodava o tempo todo, me atrapalhando até de exercer as minhas funções aqui dentro do passeio da balsa. E então um dia eu pensei comigo,
Falei, poxa vida, não é? Tantas pessoas levam água do rio aqui, se curam com ela, não é? Acreditam no poder dessas águas por intercessão de Nossa Senhora. E eu que estou aqui há tanto tempo falando sobre Nossa Senhora para as pessoas, né? Então o que, que eu fiz? Eu olhei para a Basílica, lá onde está, pequenina imagem onde os pescadores, que os pescadores encontraram aqui nas águas do Paraíba. E então eu disse para ela, mãe, tantas pessoas são ajudadas por vossa intercessão através dessas águas, me ajuda. E sem pestanejar, eu peguei a água do rio com as minhas mãos, lavei os meus olhos e conforme as águas escorriam pelo meu rosto, então eu pedia para Nossa Senhora, mãe, leva esse mal que me aflige. Minha surpresa foi tão grande que no outro dia, quando eu me levantei, nada me existia nos meus olhos, nada me incomodava mais. Então, eu acho que a gente tem que acreditar sempre, sem duvidar jamais. Eu espero, sim, então, que a gente, você tenha realmente gostado do passeio, tá bom? E volte outras vezes. Tenho certeza que a sua fé vai te trazer de volta aqui, a sua devoção, tá seu bom? Seu Silvio, muito obrigado por tudo, pelo trabalho. Imagina. E muito obrigado também pelo testemunho, pelos testemunhos, né? Isso, com certeza, fez com que a minha fé aumentasse. Tá bom. Pode ter certeza que o que a gente faz aqui é com muito prazer. É uma alegria para nós. Maria, Senhora dos simples, Senhora dos pobres, Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, eu venho de longe trazendo promessas, trazendo minha fé e a minha vida. Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, te vendo tão simples, te vendo pequena, minha mãe morena, Mãe Aparecida. Também quero ser simples, quero ser pequeno, quero ser morena, ser igual a ti. E em louvor e prece, paz e gratidão pelas graças alcançadas, choro de emoção. Senhora dos aflitos, Senhora do consolo, Senhora dos contritos, Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, Mãe dos viajantes, dos tantos romeiros, Mãe dos brasileiros que acorrem a ti. Tu és esperança dos pobres errantes, é seguro porto para os navegantes. Mãe de Jesus Cristo, Mãe de todo povo, Mãe de toda igreja, Mãe do meu Brasil. Mãe Aparecida, Mãe do meu Brasil. Mãe do meu Brasil, Mãe do meu Brasil. Marauê, Mãe do meu Brasil. Oh, oh, oh.
E a devoção por Nossa Senhora Aparecida surgiu muito naturalmente dentro de casa, né? Dentro da família, né? Que sempre cultivou essa coisa da religião, né? Da nossa fé. Nós somos católicos, por essência, e a presença de Nossa Senhora Aparecida na minha vida foi uma coisa muito natural, não foi plantada. É interessante até. Surgiu muito naturalmente. E eu vejo essa coisa sendo fortalecida, né? A presença dela na minha vida, a cada ano que passa. Ela é mais presente, a minha fé por ela aumenta, o meu amor, a minha paixão, enfim, a minha devoção. E ela faz parte da minha vida como um todo. É muito interessante. Ela está em todos os lugares, ela está em tudo que eu faço, ela está em todas as minhas orações. Ela é presença constante realmente na minha vida. É a minha segunda mãe, eu diria. Tenho um carinho muito grande por ela, uma gratidão imensa. O fato de ter chegado até aqui, tenho certeza que tem o dedinho dela nessa história, né, para ter conquistado tudo que eu conquistei, né, com tanto a dor, mas de forma muito compensadora, porque as coisas foram acontecendo na minha vida tudo ao seu tempo, no tempo certo, na hora certa, no momento certo. Então ela é essencial na minha vida. Eu passei por um momento crucial, né, que foi a partida do João Paulo, enfim. Isso já são, hoje já são 20 anos de ausência dele. E tenho certeza que uma das grandes forças que eu tive foi a presença dela, foi essa força superior que ela sempre me emanou. E depois eu tive uma experiência complicada também, num acidente de carro, em 2006, quando a gente estava saindo de um show no interior de São Paulo e infelizmente a gente acabou colidindo com outro carro que vinha vindo na mão contrária. Foi um acidente muito grave, inclusive, onde do outro carro faleceram duas pessoas, dois meninos. E eu tive várias provações dela, inclusive a presença dela, a imagem dela no banco do carro, no meu pé. Depois, quando os bombeiros estiveram ali, acabaram pegando uma imagem dela, depois me devolvendo, quando voltei para aquela região novamente fazer show. E eu senti a presença dela, mais do que nunca, porque a gente nasceu de novo, nascemos novamente. E outro milagre, que é uma coisa muito aparente, assim, foi um pedido que eu fiz para ela, né? Eu acho que às vezes a gente pede mais do que agradece. E eu estava tendo muita dificuldade para cantar, enfim, eu tenho uma coisa congênita que é na minha corda vocal, que é uma diferença, né, de uma corda para outra, enfim. E que me impossibilita, às vezes, dependendo do desgaste, né, de cantar, enfim, pelo atrito e tudo mais. E eu, justamente naquela fase, quando perdemos o João Paulo, eu vivi um momento complicado nesse sentido, né, de achar até que eu ia perder a voz, que eu não ia conseguir cantar mais. E eu tenho certeza que ela colocou a mão dela novamente, porque hoje eu faço meus exames, enfim, periódicos, e vejo uma diferença absurda na minha corda vocal, sabe? E isso é fé, isso é acreditar, isso é você colocar na mão, né, dela, e as coisas aconteceram assim. O fato de eu trazê-la, de eu trazer a imagem dela, para mim é como se fosse um presente para aquelas pessoas que estão ali, ou seja, uma forma de mostrar para eles que a gente tem sempre um caminho a seguir, que a gente tem que sempre acreditar, né? E é como se fosse um presente que eu estivesse dando para essas pessoas, mostrando um caminho, mostrando, né, um pouco da nossa fé, da nossa religiosidade. Meu orgulho em dizer que eu sou devoto de Nossa Senhora Aparecida, que eu tenho a minha fé e que ela transforma a minha vida. Sou caipira, pira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura em fundo ao trem da minha vida. Sou caipira, pira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura em fundo ao trem da minha vida. Ilumina a mina escura em fundo ao trem da minha vida. Foi no rio, minha filha, que os pescadores encontraram a imagem.
Eu me chamo Marcelo Alves, eu sou esposo da Patrícia, Patrícia Carvalho. A gente tem 5 filhos. Eu não sou um ator profissional, sou apenas um voluntário que foi convidado pela Canção Nova. Foram longos dias de muita caminhada, de muito ensaio, e isso refletiu também muito na minha vida, porque eu também tenho a minha fé particular, né? A minha devoção por Nossa Senhora Aparecida. Inclusive, o que nos ajudou muito a fazer este papel foi uma graça que recebemos. No ano passado, bem no começo do ano, eu descobri que eu estava com um tumor maligno e que eu teria que operar, que teria que fazer um tratamento. Então, eu não sabia muito o que fazer. E o que eu fiz? Eu fui em Aparecida, pedi para Nossa Senhora, consagrei tudo que eu ia passar e dali por diante eu senti Nossa Senhora comigo durante tudo que eu passei. Então eu fiz a cirurgia, eu fiz um tratamento, que foi um tratamento de 6 meses, fiz quimioterapia e eu senti a presença de Nossa Senhora Aparecida. Para as pessoas que vivem isso hoje, que realmente Nossa Senhora, ela é presente quando a gente clama por ela. Viver a personagem Virgínia, para mim, eu revivi tudo que eu passei, de estar doente, de não saber se vai sobreviver. Para mim foi emocionante, porque eu também não sou atriz, né? Foi um convite mesmo de Nossa Senhora para mim. Haja o que houver, saiba, nós temos uma mãe que é capaz de entregar a Jesus, talvez muito melhor do que eu seja capaz, a nossa verdadeira necessidade. Então, sempre que precisar, recorra à mãe. Aquele manto tem poder, esse coração materno é muito forte. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.